Tá piscando, tá gravando. Salve, salve. Boa noite, segunda-feira. Porra, já com tosse. Desculpa a tosse. Boa noite. Quem vos fala aqui é Kleber Caberatala, diretamente de Indaiatuba. Fim de semana não teve vídeo nem hoje. Esse vídeo irá ao ar amanhã. É isso aí. Fomos até Guarujá. Porra, é essa aqui? Painelzinho esquisito, hein, mano? É, foi até Guarujá. Saímos daqui sábado. Era 11 horas da manhã. Aí fomos sentindo Guarujá. E a hora que chegou lá na Imigrantes, eu falei assim pra Iana: Iana, vamos pela Anchieta. Tava um puta dia lindo. Era 1 hora da tarde. Vamos, puta que pariu. Andamos acho que 10 quilômetros na Anchieta. Fodeu. Acidente, três carretas bateram, pediram totalmente passagem da via, as motos começaram a subir na contramão. Meu Deus, aí ficamos lá de relógio 1h20 esperando. Ah, Iana quis me matar. Era essa paisagem que você queria me mostrar, filha da puta. Puta que eu... Se tivesse descido pela Imigrantes, mais 30 minutos estava lá, né? Ah, mas tá tudo certo, foi bem legal. Demos um rolê, ficamos sábado lá em Santos, aí fomos dormir no Guarujá. Foi da hora, mano. Vou falar pra vocês que foi da hora. Só não fomos de moto, infelizmente. Mas vamos. Opa, se vamos. Opa. Opa. Os caras aqui já estão estranhos, hein, mano. Ele vai entrar pra onde? Na esquerda? No parque? É, no parque. Quantos por hora estamos? Espero que abaixo do limite. Será que é Iana? Não. Farol, vai abrir o farol, mano. Cacete, hein, mano. Teve corrida esse fim de semana. Corrida não arrancada, né? Não é registro. Mas não fomos. Poste no meio da rua, é mole? Foda, né, tio? Poste no meio da rua é complicado, mano. Foguete. Resumindo. Oh.
que cambiar também. Sem o kick. Ai, caralho. A lombada rajar. Ó, a lua, vai. Tome lua cheia, salve, salve. Ficamos eu e Ana ontem conversando na praia até umas horas. Foi muito legal. Olhando pra lua e conversando, escutando barulho. Que é melhor que isso, meu? Que porra de droga, de bebida aqui, né? Vai causar uma serenidade dessa? Cê é louco, mano. Cê é louco, titio. Snuff abrindo, opa, abrindo, filho. É, tem que deixar um pouquinho mais de longe. Não pode vir tão perto do enquadramento facial da Scammerations. Então é isso aí, pessoal, todos temos problemas. Amanhã inicia mais uma nova fase aí nas nossas vidas. E Ana começa uma nova sessão de quimioterapia, um novo ciclo, né, que eles chamam. E vamos embora, vamos adiante. O médico falou algumas coisas pra ela lá na última entrevista. Falou, ó, isso vai ser eterno, né? Essa quimioterapia leve que você começará a fazer agora não é tão pesada como a primeira, que foi de arregaçar mesmo. A coitadinha ficou sem andar, e tão mal que ela ficou. Não dá pra entender como é que é, mano. É desse jeito. Lua, salve lua. Salve lua, salve. Aí, pessoal, vamos que vamos. Uma boa noite a todos. É nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo.